Oi, João, mais uma vez você apoiando a gente. Eu tenho que agradecer muito. Você brigou comigo porque eu não tinha te chamado, mas é que eu abuso tanto, tanto. Mas você é uma paixão, um coração maravilhoso. Nós estamos aqui na feijoada, que quem nos organizou foram os amigos do Mensageiros. E isso nós devemos a todos os colaboradores. A feijoada está deliciosa. Nós recebemos um apoio maravilhoso, João, e nós estamos aqui para agradecer a todos aqueles que colaboraram conosco. Muito obrigado por tudo. Os mensageiros, as crianças agradecem a todos que colaboraram. Um beijo no coração de todos que estiveram aqui. Seeking your soul to let go, desperately dancing your ghost away. Seeking your soul to let go, seeking your spirit to speak to me. Seeking your soul. Oi, JB, tudo bem? Estamos aqui nessa feijoada do Mensageiro da Luz. Muita gente aqui vindo ajudar a gente, todos com o espírito de ajudar a casa. Somos uma casa que hoje tem 30 pessoas com paralisia cerebral que moram lá e a gente precisa de ajuda de todas as formas. Um dos meios, você fazer doações de bens, seja roupa, sapato, brinquedo, móveis que não sejam grandes, que a gente tem um bazar, um brechó, onde a gente vende essas roupas, esses produtos, e o dinheiro é revertido para custeio da casa. Uma outra forma é você cadastrar a nota paulista, a nota fiscal paulista, você cadastrar para ser um doador automático. Você entra no site da nota fiscal paulista, cadastra o Lar Espírita Mensageiros da Luz como a entidade beneficiada, você deixa isso cadastrado para um ano direto, ou 2 anos no máximo, que pode ser, e só basta você ir no estabelecimento comercial. Você vai pedir para colocar o seu CPF e a doação desse dinheiro da nota fiscal paulista vai diretamente para Mensageiros. E as pessoas físicas que fazem isso ainda continuam concorrendo com sorteios. Essa é uma outra forma. E as outras formas é você se cadastrar como doador voluntário e fazer uma contribuição mensal com a gente, seja de 10, de 20, pode ser mensal, bimestral, trimestral. Você entra em contato com Mensageiros, fala de que forma e de qual o valor e qual período você quer contribuir e nós mandamos nossos funcionários irem lá retirar com vocês. E também tem as pessoas que podem ajudar diretamente com as crianças, indo lá ler um livro, indo conversar com as crianças, indo dar comida. Enfim, existem várias formas das pessoas ajudarem Mensageiros. Qualquer dúvida, é só entrar em contato com a gente no telefone 3233-6804. O Lar Espírita Mensageiros da Luz, nós estamos, graças a Deus, na feijoada, que todos nos prestigiam. Lá no lar nós temos atualmente 30 crianças de idade entre 2 e 55 anos, são eternas crianças, elas moram conosco, é a única entidade na Baixada Santista que tem a guarda das crianças, porque ou eles vêm para a gente por vulnerabilidade ou por maus tratos, o conselho tutelar é que nos envia, o juiz é que nos direciona e nós cuidamos delas. É uma instituição muito cara, nós contamos com uma equipe de multidisciplinar, de psicólogos, assistente social, fonoaudiólogos, TOs, enfermeiras. Então a gente precisa muito da ajuda de todos e contamos com vocês sempre.